Oiê! O vídeo de hoje é sobre os petiscos Miauis. Esse pacotinho tem 80 gramas e eu paguei R$ 26,99. Sim, é bem salgadinho esse valor pelo qual eu encontrei. Mas eu achei eles muito interessantes. São três opções diferentes. E aí temos então esse daqui, que são cubinhos macios de filé de frango. Tem os flocos macios de filé de frango e também os rolinhos de filé de frango. Três opções com formatos aí bem diferentes. Então, é sempre muito interessante, né, conseguir proporcionar texturas, formatos e sabores diferentes para os gatinhos terem aí uma variação, uma novidade no dia a dia. E o que eu achei legal também é que vem muita coisa, olha só. Tipo, eles são pequenininhos, então tem bastante. Achei interessante até pra, de repente, fazer algum treininho, algum reforço positivo, sabe? Então, é uma opção muito legal. Diz aqui que é rico em proteínas, baixo em gorduras, uma recompensa saudável. Tem poucos ingredientes, então, por exemplo, esse daqui tem carne de frango, carne de peixe, amido de batata, proteína de soja isolada e glicerina vegetal. Então, uma listinha bem curtinha de ingredientes. Fala que é feito com ingredientes nobres. Então, achei uma ótima opção de petisco. Eu vou mostrar em detalhes para vocês agora. Eu vou abrir os pacotinhos, vou mostrar como ele é de fato, apesar de já estar dando para ver por aqui, né? Mas eu vou mostrar e também vamos ver a aceitação dos gatinhos. Esse é o Chicken Flakes. O Adam já tá doido aqui na volta querendo pegar, mas eu vou colocar nos comedores interativos aqui, pra eles brincarem um pouquinho e eu vou mostrando quem se interessar em comer. Vou te mostrar, mas o Adam comeu uns três e agora ele tá ansioso, ele quer que eu dê na mão. Vou deixar ele trabalhar um pouquinho aqui e depois eu mostro se alguém mais quiser comer. Izzy gostou, tá aqui comendo. Só porque eu falei, ela parou, estava comendo. O Ian também tava comendo. E como sempre, né? Peguei pra gravar, ele para. Lola também acabou de pegar vários aqui. Agora vai comer. Esse aqui é o mini sushi. Ele é bem grandinho até e é durinho. Quer, Adam? Durinho? Mas ele gostou. Ah, não gostou. Ian e Leozinho gostaram. Esse também gostou. Esse é o Soft Bites. Ele é de fato, ó, bem pequenininho. Uns cubinhos. Que amor. Ah, não gostou. Quer dizer, não, mas gostou assim. Só deixei escapar um, né? O Ian gostou também. Eu joguei alguns aqui no chão. A Izzy também gostou. Vai pagar mais. Espero que tenham gostado de ver esses petiscos por aqui. Se gostaram, deixem um like no vídeo. Compartilhem, se inscrevam no canal e até a próxima!